Abra sua Bíblia comigo, por gentileza. Romanos 12, 2. Um texto que a gente já tem de cor, né? Mas vamos ler novamente. Antigamente eu tinha o costume de falar, antes de pregar, principalmente quando ia pregar em cima de um texto muito conhecido, eu falava o seguinte, né? O texto é muito conhecido, mas a palavra do Senhor se renova a cada manhã, né? Não, a palavra do Senhor não se renova a cada manhã. As misericórdias do Senhor se renovam a cada manhã. O que se renova em relação à palavra é o nosso entendimento. Então, às vezes você lê um versículo hoje, te aparece uma coisa. Você lê o mesmo versículo outro dia, Deus te revela uma outra coisa. Porque o nosso entendimento se renova. Mas a palavra do Senhor, ela é mesma, ontem, hoje e será eternamente. Romanos 12, 2. A NVI diz o seguinte: não se amoldem ao padrão deste mundo, mas transformem-se pela renovação da sua mente, para que sejam capazes de experimentar e comprovar a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Você confia e recebe essa palavra? Diga um amém. Estamos nesse ano aqui na igreja falando sobre transformação, e eu quero continuar falando sobre isso, e quero usar esse texto como base. Eu acho que muito se fala sobre transformação, e muitas das vezes a gente não tem a compreensão exata do que é. Quando a gente fala de transformação, o que vem na sua mente? Quando a gente fala de mudar, de mudança, o que vem na sua mente? Eu lembro que, algum tempo atrás, quando alguém aceitava Jesus, principalmente em igrejas mais tradicionais, a primeira coisa que se falava ao novo convertido era o seguinte: você, rapaz, que usa brinco, vai ter que parar de usar, porque você é uma nova criatura, e a nova criatura, no caso do homem, não pode usar brinco, nas igrejas mais tradicionais. Se fosse mulher, falava o seguinte: ó, você agora não pode usar mais batom, porque batom é coisa do diabo. Então você é uma nova criatura e você tem que mudar sua forma de se maquiar, de se vestir e tudo mais. Eu lembro que a maior necessidade que a gente enxergava antigamente na vida de alguém que aceitava Jesus, se convertia, era no exterior. Era no que se via por fora. A gente falava, você tem que mudar a sua forma de andar. Sim, temos que mudar, mas essa não é a principal coisa. A principal coisa que alguém que aceita Jesus precisa mudar é a sua mente. A primeira coisa, ou a principal coisa que a gente tem que renovar é a nossa mentalidade. Porque entenda bem, uma vez que a gente muda a nossa mentalidade, todas as outras coisas mudam por tabela. Você está aí, diga amém. Uma vez que a gente muda a nossa mente, todo o restante das coisas vão mudar automaticamente. Sabe, você pode vir aqui à igreja e continuar tendo uma vida de mentira. Você não vai ser proibido de entrar aqui. Você pode vir aos cultos e continuar tendo uma vida de fofoca. Você não vai ser proibido de entrar aqui. Você não é obrigado a parar de mentir. Você não é obrigado a parar de fazer fofoca. Você não é obrigado a isso. Você pode vir e continuar com a sua vida de pecado, mas entenda bem. Uma vez que você tiver a sua mente transformada, vai ser difícil você conseguir viver uma vida de mentira. Uma vez que você tem a sua vida transformada, sua mente transformada, vai ser difícil você continuar fazendo fofoca do irmão. Porque a gente gasta muito tempo querendo mudar o exterior das pessoas, mas a gente deveria focar ou fornecer ferramentas com que as pessoas mudassem não o exterior, mas a sua mente. Você pode vir a essa igreja e não ser um ofertante. Você pode vir, mas entenda bem, se você tiver a sua mente transformada, vai ser difícil você não ofertar, vai ser difícil você não contribuir, vai ser difícil você não ser uma pessoa generosa, porque a sua mente foi transformada. Quantos estão entendendo o que eu estou dizendo aqui? Provérbios, Salomão diz em Provérbios algo interessante, 4:23: sobre tudo o que deve guardar, guarda o teu coração. Repita: coração, porque dele procede as fontes da vida.
Quando Salomão está dizendo isso, ele não está se referindo ao coração, músculo de carne, não. Essa palavra que é traduzida por coração aqui também poderia ser traduzida por mente. Ou diria, sobre tudo que deve guardar, guarda sua mente, porque é daí que procede a fonte para a vida. Você tem que entender uma coisa, que o diabo, ele tem uma sede muito grande em nós. O diabo, ele quer nos destruir, ele quer acabar com a nossa vida. Mas a principal área da nossa vida que o diabo quer é a nossa mente. O diabo, ele tem uma sede enorme na nossa mente, porque ele sabe que se ele dominar a nossa mente, ele domina todo o nosso corpo. Se ele conseguir construir fortalezas na nossa mente, ele domina todo o nosso restante. Mas entenda uma coisa, se por um lado, se o diabo domina a nossa mente, ele terá todo o nosso corpo. Se a palavra de Deus dominar a nossa mente, nós seremos inteiramente de Deus. É por isso que nós temos que renovar nossa mente através da palavra. Nós estamos em guerra, meu querido. Não numa guerra civil, mas numa guerra espiritual. Efésios diz que a nossa guerra não é contra carne e sangue, mas a nossa guerra é contra potestades, é contra o Satanás e os seus diabinhos. Essa é a nossa guerra. Entenda que o que o diabo puder fazer para dominar nossa mente, ele vai fazer. Porque uma vez que o diabo consegue colocar em nossa mente um pensamento contrário à palavra de Deus, e Provérbios vai dizer que assim como um homem se imagina, se ele é, se o diabo conseguir colocar um pensamento contrário à palavra de Deus, nós naturalmente, sem percebermos, vamos dar lugar àquele pensamento e vamos nos tornar aquilo que achamos sobre nós mesmos. Sabe, uma vez foram perguntar a uma mulher que ela tinha dificuldade em falar mal de qualquer pessoa. Aí começaram a instigar ela: mas o que você acha da velha política do Brasil? Eu falei: não, rapaz, é um povo que precisa de Jesus, é um povo abençoado. Mas e os ladrões? Pois é, é alguém que eu tenho fé que vai melhorar. Ela não conseguia falar mal de ninguém. Então o irmão teve uma ideia: tudo bem, mas o que você acha do diabo? E ela falou assim: ô rapazinho trabalhador. Queridos, se é que eu posso falar essa besteira aqui, essa heresia, depois edita. Se tem uma coisa de bom no diabo, é que ele é trabalhador. Ele é insistente. Entenda uma coisa, se o diabo tiver que insistir um mês para incutir algo errado na sua cabeça, ele vai insistir. Se ele tiver que insistir um ano, ele também vai insistir. Se ele tiver que insistir 10 anos para colocar uma mentalidade escrava na sua mente, pecaminosa, ele vai insistir, porque ele tem todo o tempo do mundo. O diabo não tem mulher, o diabo não tem aluguel, o diabo não tem filho. Aliás, tem uma filha, a mentira, né? Ele é o pai da mentira. Mas o diabo não tem preocupação. A única função do diabo é atrapalhar a vida dos crentes. Então, se ele tiver que demorar 15 anos para incutir na nossa mente pensamentos contrários à palavra de Deus, ele vai perseverar até conseguir. Mas eu quero decretar que hoje toda a artimanha do diabo cairá por terra, porque renovaremos a nossa mente através da palavra do Senhor. Você pode receber essa palavra? Sabe, Satanás tem oferecido várias formas negativas de pensarmos. Satanás tem oferecido várias formas negativas de pensarmos a respeito de nós mesmos, a respeito do nosso próximo, até a respeito de Deus. Mas não é porque ele oferece que a gente tem que aceitar esses presentes dele. Temos que rejeitar qualquer coisa que venha do diabo, inclusive as setas malignas que querem atingir a nossa mente. Tem muita gente que aceita Jesus, recebe Jesus, reconhece como Salvador, está caminhando para o céu, mas tem sua vida aqui na terra, um inferno. Entenda uma coisa, querido. O diabo, ele não quer te matar. Vou repetir, o diabo, ele não quer te matar. Porque o diabo sabe que se ele mata um crente, esse crente vai para o céu.
O diabo quer te manter aqui na terra com a mentalidade pobre escravo, porque ele sabe que se conseguir isso, ele vai fazer com que você faça da terra um inferno. Ele vai entender que você vai, se ele conseguir isso, ele vai conseguir que você faça da sua casa um inferno, do seu trabalho um inferno. O diabo, ele quer distorcer a nossa mente. É por isso que o Salomão diz em Provérbios que sobre tudo que devemos guardar o nosso coração, ou seja, a nossa mente, a nossa forma de pensar, o nosso intelecto. Porque eu estou insistindo bastante nisso. Se o diabo, ele consegue colocar uma cadeia, se ele consegue colocar um sofisma na nossa mente, ele nos destruiu por inteiro. Essa semana eu estava conversando com um jovem, recebi mensagem de um jovem que eu já não falava há um tempo, e perguntei como ele estava. Ele falou: pastor, eu estou bem, eu estou vivendo minha vida, eu estou trabalhando, eu estou seguindo minha vida. E esse jovem já tinha me confessado há um tempo atrás que tinha dificuldade com a sua sexualidade. Ele tinha várias tentações homossexuais, das quais ele estava lutando por muito tempo. E agora, nessa última conversa que eu tive com ele, ele falou: pastor, eu resolvi me assumir gay. Conheci uma pessoa, estou me relacionando com essa pessoa e estou feliz da vida. Quando ele falou aquilo, eu comecei a pensar na trajetória daquele jovem, que eu estava acompanhando por um tempo. Eu lembro dos relatos dele falando que foi abusado quando criança. Eu lembro dos relatos dele falando que não teve uma figura de paternidade. Mas eu comecei a pensar nas estratégias que o diabo usou para colocar essa cadeia na mente desse jovem. Entenda, como já disse, o diabo, ele é pai da mentira. E o que ele puder incutir em nossa mente de forma enganosa e mentirosa, ele vai botar. O diabo pega uma situação que muitas das vezes acontece na nossa vida e tenta nos definir por aquilo. No caso desse jovem que sofreu esses abusos, ele fala o seguinte: ó, agora que já te abusaram, ninguém nunca mais vai te enxergar como homem. Agora que te abusaram, nenhuma mulher vai se interessar por você. Em princípio é algo doloroso, mas como eu disse, o diabo é insistente. Ele começa a repetir isso uma vez, duas vezes, um dia, uma semana, e você vai rejeitando. Chega um momento que, se você não tiver alicerçado na palavra, aquilo que era mentira, você traz como verdade para a sua vida. E aquela insistência do diabo, aquela frase insistente do diabo, por mais mentirosa que seja, de tanto ser repetida na nossa mente, a gente acaba tomando como verdade. O provérbio diz que assim como o homem pensa sobre si, assim ele é. Então esse jovem, ele começa a se tornar aquilo que o diabo falou em sua mente. Sabe por que tem muitos jovens perdidos por aí? Porque deram credibilidade ao que o diabo estava colocando em sua mente. Sabe por que tem muitos jovens perdidos na vida de prostituição, de droga, de mentira e de tantos pecados? É porque estão dando ouvido à voz do diabo, estão tomando como verdade as mentiras de Satanás. Entenda bem, o diabo, ele não vai descansar. Ele vai usar todo o recurso que ele tiver para tentar colocar em nossas mentes as suas mentiras. Mas lavaremos a nossa mente, a nossa mentalidade com aquela que é verdade, a palavra de Deus. E se por acaso tem alguém aqui enfrentando cadeias na sua mente, lembre-se disso: e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Se existem pessoas aqui presas pelo sofismo do diabo, entenda isso: e conhecereis a verdade, e a verdade vai libertar. Se existem pessoas aqui escravas de mentiras do diabo, lembre-se disso: e conhecereis a verdade, e a verdade vai te libertar. Mas você está perguntando: mas quem é essa verdade? Jesus. Jesus disse: eu sou o caminho, eu sou a verdade e eu sou a vida. Sabe qual é a chave para a mudança da nossa cabeça, da nossa mente? Jesus, porque ele é o caminho, ele é a verdade, ele é a vida. Será que essa notícia alegra o teu coração?
Mas você tem que entender o seguinte, que essa citação de João 8,32, e conhecereis a verdade vos libertará. O segredo em si não está apenas na verdade, que é a palavra de Jesus, e Jesus é a própria palavra. Não. O segredo está em conhecer essa verdade. O problema é que muitas das vezes a gente compra uma Bíblia nova e quer ser liberto. Não, o problema é a verdade que liberta, já sei, vou comprar uma Bíblia nova. Ah, a verdade que liberta, já sei, vou baixar um aplicativo novo da Bíblia, vou pagar aqui R$50. Não, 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 não. O que liberta é o conhecer a verdade. Porque ter uma Bíblia e querer ser liberto, ter uma Bíblia e não ler e querer ser liberto é a mesma coisa que comprar um remédio, não tomá-lo e querer que a dor passe. Você está com dor de cabeça? Estou. Mas engraçado, eu já comprei aqui 2 caixas de Dorflex, não passou. Mas você tomou tudo? Não, não tomei não, só comprei. Mas como assim? Você continua escravo de muitas coisas? Sim. Mas você não tem a Bíblia? Tenho. Tenho 5. Mas espera aí. Você tem meditado de dia e de noite? Não, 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 não. Prefiro ficar no WhatsApp. Ai. O nosso problema não é a falta da verdade. O nosso problema é a falta de conhecer a verdade. Mas eu tenho uma Bíblia nova, não adianta. O problema é, na verdade, a solução é ler essa Bíblia nova. Mas eu tenho uma King James, amém, mas a solução é ler a tal da King James. Quando estão entendendo, digam amém. Sabe, você quer renovar sua mente, mas você precisa ter contato com a palavra. Você precisa ter contato com a Bíblia. Em todos os meus planos anuais, em todos eles, pelo menos nos últimos anos, todos eles, uma das cláusulas, vou dizer assim, um dos tópicos é ler mais. Sempre é. Pode ter a compra de um bem, pode ter uma viagem, mas sempre tem ler mais a Bíblia, ler mais livro. Sempre tem uma coisa diferente, emagrecer 10 quilos, mas... mas não pode deixar de ter, ler mais a Bíblia. E se você é alguém que está em fase de confecção ainda da sua lista de planejamentos aí para 2019, se não tem isso, acrescente, ler mais a Bíblia. Mas pastor, já leu muito, leia mais. Mas pastor, já li a Bíblia do começo ao fim, leia mais uma vez. Pastor, mas leia mais, tenha contato com a palavra. Entendam? A gente precisa ter fome de leitura da Bíblia. Mas eu não gosto de ler. Querido, tem muita coisa que você não gostava ou não gosta, mas a partir do momento que você virou crente, você vai ter que aprender a gostar. Eu vi o Subirá falando isso, achei muito interessante. Tem gente que fala assim, não, que eu não gosto de ler, vai ter que aprender a gostar de ler. Imagina, você consegue imaginar um crente que antes de se converter, fala assim, eu não gosto de adorar, tudo bem, você não precisa adorar ninguém. Mas depois que você se converteu, ou se converteu, você não tem mais essa opção. Não, eu me converti, mas eu não gosto de adorar, não. Não tem essa opção. Da mesma forma que você não tem essa opção, não gosta de ler. Pelo menos a Bíblia você vai ler. Nem, você não precisa ler mais nenhum livro. Seria bom se você lesse. Mas leia pelo menos a Bíblia. Todos os dias. Todos os dias. A gente precisa ter contato com essa palavra. E tem gente que acha que assistir pregação se substitui a leitura da Bíblia. Uma vez eu estava no discipulado com um jovem, e ele era novo convertido, e eu estava tendo encontros semanais com ele, discipulando, ensinando rotinas e disciplinas espirituais, ensinando a Bíblia. E um dia eu falei para ele, cara, você tem tido contato com a Bíblia? Eu falei assim, pastor, vou te ser sincero, Bíblia eu não leio não, mas ó, toda semana eu assisto pelo menos umas 5 pregações do Cláudio Duarte. Nada contra o Cláudio, excelente pastor que tem abençoado muita gente, mas entenda bem, não terceirize o trabalho de se alimentar da palavra. Tem gente que é assim, ah, quer ver, eu estou indo para o trabalho, vou botar uma mensagenzinha aqui, já cumpri minha cota do dia. Não, não é isso.
Sabe, a gente, enquanto corpo físico, a gente precisa pelo menos de 3 refeições ao dia. Uns mais, dependendo da estrutura. Mas, engraçado que a gente não tem o mesmo pensamento do nosso corpo espiritual. A gente acha que o nosso corpo físico tem que ser alimentado, mas o corpo espiritual, se der de tempo, eu leio 2, 3 versículos. Aí você morre espiritualmente e não sabe por quê. Morre espiritualmente e não sabe por quê. Aí quando o anjo legista vai acusar a causa da morte, aí fala, qual é a causa da morte? Aí o ML espiritual vai dizer, falta de alimentação. Eu tenho visto muitos jovens querendo enfrentar grandes batalhas espirituais sem preparo espiritual nenhum. A gente quer enfrentar os Golias espirituais. A gente quer enfrentar, né, os gigantes espirituais, mas a gente não quer se alimentar da palavra. Querido, você vai tomar prejuízo. Eu não estou sendo aqui pejorativo e nem estou nem querendo te desanimar. Só estou te alertando. Se você não se alimenta da palavra, você é um fraco espiritual. Quantos amém eu ouço nesse momento? Sabe, renovação da mente. Nós temos que ter a mente de Cristo. Repita isso. Eu preciso, mais forte, eu preciso ter a mente de Cristo. Primeira carta aos Coríntios 2,16 diz o seguinte: quem conheceu a mente do Senhor para que possa instruí-lo? Nós, porém, temos a mente de Cristo. Se a gente quiser ser como Jesus, precisaremos inevitavelmente ter a sua mente. Se a gente quiser fazer as obras de Jesus, teremos que inevitavelmente ter a mente de Cristo. Agora entenda bem, Jesus diz que Ele e o Pai são um. Então, se Jesus, o Filho, e o Pai são um, quer dizer que quem tem a mente do Filho tem a mente do Pai. A mente de Cristo, Deus Filho, é a mesma mente do seu Pai. Eu quero aqui olhar algumas características da mente de Cristo ou da mente de Deus. Primeira característica: Jesus tem mente positiva. Jesus tem um pensamento positivo. Jeremias 29:11 diz o seguinte: porque eu bem sei os pensamentos que tenho a respeito de vós, diz o Senhor, pensamentos de paz e não de mal. Eu não sei você, mas eu tenho dificuldade de andar com pessoas que têm pensamentos negativos. Eu não sei você, se você é mais crente do que eu, amém. No final aqui me procura para orar por mim e me dar essa unção. Mas eu tenho dificuldade de andar com pessoas que têm pensamentos negativos. Você fala para o camarada, aí, vamos para a praia. Não, vai chover. Cara, vou comprar um carro. Rapaz, não compra não. O índice de assalto no Rio de Janeiro está alto demais. Vou para os Estados Unidos conhecer o Mickey. Rapaz, que está caindo de avião para lá. Você conhece alguém assim? Não, não olha para ele aqui não, gente. Não, não entrega. Você não precisa. Tem gente que fez assim, ó. Sabe? Você não precisa, cara, eu não consigo andar com pessoas que têm a mente negativa. Tudo que você sonha vai dar errado. Tudo que você almeja, você não vai conseguir. Jesus, uma vez, estava com uma grande multidão. João 6, se eu não me engano, vai falar sobre isso. E Jesus, como uma boa gente, não queria despedir ninguém que estivesse com ele de barriga vazia. Jesus era uma boa companhia. Jesus é aquele tipo de cara que sempre pagaria pizza. Ou pelo menos compraria uma coxinha e dividiria aí para 200 pessoas. Multiplicou o pão, não vai multiplicar a coxinha? Aí Jesus, diz o texto, João 6, depois você lê isso.
que Jesus vê aquela multidão e faz uma pergunta para Filipe, um de seus discípulos. E o texto diz que Jesus faz uma pergunta querendo testá-lo, querendo ou colocando à prova, ou seja, para saber que tipo de pensamento Filipe teria. Jesus pergunta o seguinte: Filipe, está vendo essa galera aí, essa cabeçada de gente? Pois não, senhor. Não queria liberar a galera sem comer nada. Mas como a gente compraria pão para essa galera aí? Aí Filipe, o negativista, o camarada do baixo astral, falou assim: Jesus, nem adianta. Nem que a gente tivesse 200 denários, daria para comprar pão para esse povo. Você tem noção do que é 200 denários? Vamos fazer um cálculo aqui para hoje. 200, um denário era o salário de um trabalhador braçal naquela época. Vamos colocar aí 100 reais. 100 reais. Filipe está falando que 200 denários, ou seja, quase o salário de um ano de uma pessoa, não daria para comprar comida ou pão para aquele povo ali. Filipe está dizendo: Jesus, nem adianta, esse negócio de alimentar esse povo não vai dar certo. Aí vem o outro discípulo de Jesus, se eu não me engano, André, fala assim: desculpa me intrometer na conversa aí, eu sei que Filipe falando que tem muito dinheiro, não daria para comprar pão, mas ó, eu nem sei se vai dar, mas tem um rapaz ali com 5 pães e 2 peixinhos. Sabe o que é isso? Não é que, não é que André estivesse falando assim: com 5 pães e 2 peixinhos eu vou alimentar essa multidão, mas cara, se eu puder fazer algo de positivo, se eu puder dar uma ideia que talvez ajude, eu vou dar, não interessa, porque o meu pensamento andando com Jesus é um pensamento de positividade. Sabe? Então, se você tem a sua mente negativa, cara, cancele, resete sua mente. Você está entendendo? Diga amém. Resete sua mente, porque entenda, a sua forma de pensar ditará quais são as suas atitudes. A sua forma de encarar, de enxergar a vida, vai dizer quais serão as suas atitudes. Não ache que são as suas atitudes que influenciam a sua mente, não. A sua mente influencia as suas atitudes. Então, aquele camarada que pensa negativamente, naturalmente terá uma vida negativa. Agora, aquela pessoa que enxerga as coisas positivamente, naturalmente terá uma vida positiva. Você pode dizer amém por isso? Segunda coisa, em relação à mente do Senhor, Deus não guarda rancor. Hebreus 10, 17 diz o seguinte: dos seus pecados e iniquidades não me lembrarei mais. Se tem uma coisa que incomoda Deus, se tem uma coisa que fere o caráter de Deus, é algo chamado pecado. Se tem uma coisa que fere a santidade de Deus, são as nossas iniquidades. Mas entenda bem, uma vez que a gente se arrepende, Deus fala: dos teus pecados, ou seja, daquilo que me incomoda, eu não me lembro mais. Ah, se a gente tomasse como exemplo essa mentalidade de Deus, de esquecer das coisas que nos fazem mal. Ah, se a gente tivesse essa mentalidade de abandonar aquelas coisas que nos fazem mal, que, sabe, que tira a nossa paz, que rouba a nossa paz. É como o profeta Jeremias diz: eu quero trazer à memória somente aquilo que me dá esperança. Mas muitas das vezes a gente fica trazendo coisas, remoendo coisas que a gente deveria ter jogado fora. E não sabe porque a nossa vida não anda, não sabe porque a nossa vida não progride. Porque a gente fica remoendo coisas das quais a gente deveria ter lançado lá fora. Sabe? É gente que não libera perdão, é gente que guarda rancor, é gente vingativa. Jesus diz, Mateus 6, que a gente só vai ser perdoado por Deus se a gente perdoar o nosso irmão. O amor de Deus é incondicional, sim ou não? Sim ou não? Mas o perdão dele não. Não interessa o que você faça, Deus vai continuar te amando. Mas o perdão é condicional. Só se você perdoar o irmão, aquele que te ofende. Ah, pastor, mas você não sabe o que me fizeram. Querido, nada do que alguém possa fazer a gente, vou repetir, nada do que alguém possa fazer a nós é mais ofensivo do que nós fizemos ao Senhor.
Você não sabe o que fizeram comigo, pastor. É, mas eu sei o que você fez em relação à santidade de Deus. O nosso pecado é a maior ofensa à santidade de Deus. E mesmo assim, Ele nos perdoou. Ou seja, a partir do momento que Ele, Jesus, através do seu sacrifício da cruz, nos perdoou, nós não temos mais desculpa para guardar rancor de ninguém. Você está aí? Diga amém. Terceira característica em relação à mente de Cristo é uma mente próspera. Você pode repetir isso com um sorriso no rosto? Diga: Cristo tem uma mente próspera. Josué 1:8 diz o seguinte: não se aparte da tua boca o livro desta lei, antes medita nela de dia e de noite, para que tenhas cuidado de fazer conforme tudo quanto nela ou nele está escrito, porque então farás prosperar o teu caminho e serás bem sucedido. Você sabe que uma das coisas mais difíceis, uma das cadeias mais fortes que o diabo tem colocado na mente dos crentes é a mentalidade de pobreza. Eu vou repetir. Uma das cadeias mais insistentes que o diabo tem usado na mente dos crentes é a mentalidade de pobreza. Existem pessoas que até têm dinheiro, mas têm uma mentalidade pobre. Eu conheço pessoas que são pessoas de renda simples, mas têm uma mentalidade de prosperidade. Porque, entenda bem, prosperidade ou pobreza não está relacionada a quanto você tem na conta. Prosperidade ou pobreza está relacionado à sua mente. E eu sei que existem muitas pessoas que falam contra a teologia da prosperidade, mas deixa eu te falar um negócio. Não se assuste. Existe sim a teologia da prosperidade. Talvez não seja a que estão pregando por aí. Isso é uma outra coisa. Mas entenda bem, não é porque prega uma mensagem distorcida que a verdadeira não existe. Faz sentido para você? Falei que não tem o Hayashi agora. Faz sentido para você? Não é porque estão pregando uma mensagem distorcida que a verdadeira não existe. Existem pessoas que falam assim: não, pastor, está amarrado eu enriquecer. Está repreendido. A Bíblia diz que a raiz de todos os males é o dinheiro. E que Bíblia é essa, meu jovem? A Bíblia diz o seguinte, Timóteo 6:10, se eu não me engano: o amor ao dinheiro é a raiz de todos os males. Sabe quando o dinheiro vai ser maligno para você? Quando você colocar o seu coração. Ou seja, quando você colocar a sua mentalidade no dinheiro, aí sim ele é maligno. Mas entenda bem, o dinheiro é uma bênção. Quando você recebe essa palavra aí? Tem gente que fala, tem gente que está tão aprisionado com essa mentalidade de pobreza, que fala o seguinte: Deus me livre de prosperar nessa terra. Tem gente que fala assim: não, pastor, prosperidade mesmo, só no céu. Então espera morrer, miserável. Então espera morrer para prosperar. Se teu dinheiro está te fazendo mal, anota aí: Itaú, agência 5638. Poxa, sabe, mente, gente, é o camarada que ganha dinheiro, ganha muito dinheiro, e ainda fica lambendo o alumínio do iogurte. Brincadeira. Mas, seja, tem gente que ganha dinheiro, mas ainda tem uma mentalidade pobre. Tem gente que tem dinheiro, mas não desfruta do que tem, sabe por quê? Não, não vou gastar agora porque a gente não sabe o dia de amanhã. Além de ser um camarada que tem um amor ao dinheiro, é pessimista. Entenda bem, enquanto você tiver uma mentalidade de deserto, escute bem, enquanto você tiver uma mentalidade de deserto, você nunca vai sair dele. Porque o povo ficou no deserto por 40 anos,
Por conta de duas coisas: desobediência e uma mentalidade pobre. O povo de Israel chega na terra prometida. Deus dá uma ordem: destrua todo mundo, acabe com todo mundo. Só que o povo vai destruindo, destruindo. Chega um momento que eles falam: não, tá bom. A terra que a gente já conquistou já está muito grande, já tem muito espaço. Dá para a gente conviver com os moradores daí. Vamos fazer o seguinte: vamos escravizar eles. Deus não mandou escravizar, Deus mandou destruir. Aí acontece que, pelo fato do povo não ter obedecido ao Senhor, aquele povo que Israel estava escravizando, escraviza Israel. E o que acontece? O povo está na terra de prosperidade, em Canaã, uma terra que emana leite e mel, numa terra de prosperidade, na terra da bênção, na terra da promessa. Mas nessa terra eles estão escravos. Porque o povo daquela terra domina o povo de Deus. Você consegue entender isso? Está na terra da prosperidade, sim, mas ainda é escravo. Existem muitas pessoas que já estão na terra da promessa e poderiam desfrutar de muitas coisas, mas ainda são escravos de muitos pensamentos que o diabo colocou em sua mente. Pessoas com mentalidade pobre, limitada. Entenda bem, não estou falando da sua renda, não estou falando de quanto você ganha, não estou falando do seu salário, estou falando da sua mentalidade. Você sabia que Deus, ele tem alegria na tua prosperidade? Abra sua Bíblia aí comigo, rapidinho, rapidinho. Salmo, ou Salmos, número 35. Se você puder, anote esse versículo. Salmos, número 35, verso 27. Olha o que diz: bradem de júbilo e se alegrem os que desejam a minha justificação, e digam a minha justificação, e digam continuamente: seja engrandecido o Senhor, que tem prazer na prosperidade do seu servo. Quando falarem sobre a teologia da prosperidade para você, fala assim: eu acredito nela. Porque Deus tem, não foi eu quem escreveu, foi a Bíblia. Diz que Deus tem prazer na prosperidade dos seus servos. Querido, a alegria de Deus é ver você prosperar, a alegria de Deus é ver você crescer, a alegria de Deus é ver você avançar. Só que a sua mentalidade, ou a nossa mentalidade, muitas das vezes nos trava de crescer. Eu já falei isso várias vezes e torno a repetir. Eu nasci numa zona norte, numa zona nobre do Rio de Janeiro, mais conhecido como Complexo do Alemão. Passou na Globo, direto, né, entre o Leblon e Ipanema, para quem não conhece, Complexo do Alemão. Eu nasci naquele contexto. Existia pontos de droga na porta da minha casa. Eu não estou aumentando. Por muitas das vezes era difícil até ficar dentro da sala, porque o cheiro da maconha que era usada ali era muito forte. Tinha que pedir licença aos vendedores, à franquia que tinha ali, para entrar no meu portão. Isso era verdade, é verdade. E tudo que eu queria era um dia sair daquele lugar, morar em outro lugar. E graças a Deus, Deus me concedeu isso, já muito novo, até antes do que eu imaginava. Só que depois de tempos, eu voltava lá, de vez em quando ainda volto, tem alguns parentes que moram lá, e eu vejo pessoas que arrumaram bons empregos, que têm uma estabilidade financeira, mas não saem de lá. Eu perguntei uma vez para um camarada, um amigo meu, falei: cara, você trabalha bem, você tem dois empregos, mas por que você mora aqui ainda? Nesse tiroteio aqui, sabe, bala voando, tem que se abaixar, não pode voltar para casa tarde, não pode receber ninguém aqui. Sabe o que ele me disse? Danilo, apesar de eu ganhar bem, eu não vou morar lá, ele chama na pista, né?
Eu não vou morar lá em outro bairro, porque se eu tiver que morar em outro bairro, eu vou ter que pagar água, eu vou ter que pagar luz. Se eu morar em um apartamento, vou ter que pagar condomínio. Eu falei, e aí? Ele falou, não, prefiro continuar morando aqui. Sabe o que é isso? Mentalidade de pobreza. Mentalidade escrava. Existem pessoas que não vão evoluir, que não vão crescer, não é porque Deus não quer, mas é porque se apegaram a essa mentalidade. O diabo soprou no teu ouvido por muito tempo, você não pode sair daqui. Você é isso aqui, você é fruto do meio, você é um favelado. Não, você é um pobre mesmo. Não, ninguém da sua família fez faculdade, você também não vai fazer. O diabo repete isso um dia, 2 dias, 1 mês, 2 anos, 10 anos, 20 anos. E você acredita. Você acredita nessa palavra, se apega a ela. Isso é o que você faz, você cria raiz no mesmo lugar onde o diabo te plantou. Mas eu venho como profeta de Deus aqui para te falar. Esqueça todos os sofismas que o diabo possa ter colocado na sua mente. Renove a sua mente através da leitura e da meditação da palavra. Porque Deus é um Deus que tem prazer na prosperidade dos seus servos. Sabe, abandona. Mas pastor, na minha família sempre foi assim. Foi, não precisa ser mais. Na minha família ninguém nunca fez faculdade. Não fez. Não precisa ser assim daqui para frente. Sabe por quê? Porque o lugar onde você nasceu não te define. Neemias. Acho interessante a história de Neemias. O povo de Israel, ele é levado para Babilônia, exilado, escravizado. E segundo a conta que os historiadores fazem, Neemias não nasceu em Israel. Neemias nasceu na Babilônia. Aonde Neemias nasceu? Está dormindo. Aonde Neemias nasceu? Eu te pergunto, quem nasce no Rio de Janeiro é carioca, quem nasce em São Paulo, paulista, quem nasce na Babilônia é considerado babilônico. Só que o texto diz, de Neemias, no capítulo 1, que vindo os irmãos israelitas de Neemias, você tem noção? Neemias pergunta, como está a minha terra? Não, mas espera aí, Neemias. Como assim a tua terra? Você não nasceu em Israel. Você não nasceu em Jerusalém. Você nasceu na Babilônia. Mas entenda bem que mesmo Neemias, tendo nascido na Babilônia, ele se considera um hebreu. Você consegue compreender isso? Ele nasce na Babilônia, no lugar do caos. Mas ele não se considera um babilônico. Por quê? Porque o lugar onde ele nasceu não o definiria. Entenda uma coisa: o lugar onde você nasceu não te define. Ei, queridos, entenda bem: você pode ter nascido na família mais pobre do Rio de Janeiro, na família com mais dificuldade, com mais problemática, mas aonde você nasceu não define o seu destino. O teu começo pode ser ruim. O teu começo pode ser ruim, mas é melhor o final das coisas do que o início delas. Sabe, o que você precisa nessa noite entender é que você precisa mudar sua mente. Cara, se você mudar a sua mente, se você transformar a sua mente, ninguém te segura, ninguém te para, mas ninguém te para. O seu sonho vai dizer onde você vai chegar. Mas, pastor, eu tenho um sonho de ser o presidente da república. Você vai ser. Você tem um sonho. Querido, entenda bem. Não deixe que situação natural nenhuma te limite. Se eu fosse me deixar levar pela minha condição social, financeira, eu não estaria vivendo um terço das coisas que eu vivo hoje. Eu não estaria vivendo nada das coisas que eu vivo hoje. Sabe, eu já comecei a mudar o rumo da minha vida quando comecei a namorar a Rebeca. Falei assim, vou começar a namorar alguém que tem uma vida melhor do que a minha. Eu morava lá no pico do morro. Rebeca morava no pé do morro. Já melhorei, irmão.
É no morro, é, mas não é no pico. É no. É, irmão. Mas você, eu moro no dedo de Deus lá do morro. E a Rebeca? No dedo do pé. Entendeu? Mas eu já botei isso na minha mente. Eu vou melhorar de vida. Eu vou transformar a minha vida. Eu olho para a situação do meu pai, da minha mãe, de onde eles vieram. E vejo que o que Deus já tem feito de lá para cá. Meu pai, ele mesmo fala isso, então por isso estou tomando liberdade de falar. Meu pai tinha uma cadeia na cabeça dele com um carro velho. Sério. Não podia passar um Fusca cacareca, meu pai falava, tá veneno? Passava um carro enguiçado, meu pai já parava para ajudar, não. Para dar um lance. Meu pai gostava de carro velho. Eu falei, eu vou quebrar isso na minha família. Na época eu comprei um, acho que era um Fiesta, meses de uso. O rapaz tinha vendido. E assim que eu comprei o carro, que eu cheguei em casa, isso foi em 2008, né, perto de casar, assim que eu cheguei em casa, meu pai falou, e pai, quer dar uma volta? Que dá uma volta? Prefiro minha Prêmio 87. E não adiantava, não adiantava. Chegou um dia, eu falei, você quer saber? Você vai trocar de carro na marra. Eu dei um carro para o meu pai, era um Ford Ka, 96, mas já não era Prêmio 87. Já tinha andado aí mais de 10 anos, quer dizer, quase 10 anos. E depois disso, eu precisava casar e comprar um apartamento. Falei, eu vou vender meu carro para comprar um apartamento, quer saber? Vou vender o carro para o meu pai. Falei, pai, me dá o dinheiro que o senhor puder aí, vai me pagando aos poucos e toma esse carro aí. Meu pai conseguiu trocar o carro, mas mesmo num carro novo que meu pai estava, ele falava, cara, sou doido para comprar um Fusca. Mas não é porque meu pai gostava de relíquia, não, porque ele tinha uma cadeia na cabeça dele de andar com coisas velhas. E às vezes a gente está rindo aqui, mas o Espírito Santo pode estar te lembrando mentalidades que você tem aprisionado, que você usa muitas desculpas para não querer ser liberto delas. Existem pessoas que estão aprisionadas na área educacional. Existem pessoas que estão aprisionadas na área financeira. Existem pessoas que estão com cadeias na área sexual, na área sentimental. Existem pessoas que, porque sofreram uma desilusão amorosa no passado, falaram para si, eu nunca mais vou casar. Eu nunca mais vou me relacionar com um homem, eu nunca mais vou me relacionar com mulher. Ou foi um sócio que te traiu, você fala assim, eu nunca mais faço parceria com ninguém. Sabe o que é isso? É o diabo que coloca sofisma em nossas mentes, falando, porque aconteceu uma vez, todas as outras vezes acontecerá da mesma forma. Mas eu estou aqui para te relembrar que o diabo é o pai da mentira e que Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Tudo está na cabeça. Tudo está na mente. Mude sua mente e toda a sua vida será transformada. Mude sua mente e toda a sua vida ganhará novos rumos. Ei, 2018 não precisa se repetir em 2019. As coisas que aconteceram no passado não precisam se repetir nesse ano. Esquecendo das coisas que para trás ficam. Esqueça. Existem muitas coisas que precisam ser esquecidas. Existem muitas coisas na sua mente que precisam ser renovadas. E Deus te trouxe aqui para eu te entregar essa palavra. Ei, renove a sua mente, porque só aí você vai poder experimentar qual é a boa, perfeita, agradável vontade de Deus. O problema é que a gente quer, e porque quer, a gente ora, a gente jejua, a gente pede, Deus, eu quero a sua vontade, que é boa, perfeita e agradável. Mas a gente não quer transformar nossa mente. A condição para a gente viver uma vida nova em Deus, uma vida de prosperidade, é a renovação da nossa mente. E eu conheço um Jesus que não apenas cura o corpo, que não apenas cura a alma, mas também que renova a mente. Feche seus olhos, curve sua cabeça da forma que você está. Eu quero que você traga a memória nesse momento
cadeias que por acaso o diabo tem te aprisionado durante esses anos, durante esses meses. Eu não quero que você lembre para te fazer sofrer, não. Não. Mas para você mostrar para Jesus aonde você quer a libertação. Para você mostrar para o Senhor Jesus aonde você quer a mudança. Aonde você quer renovação. Existem pessoas que precisam ser curadas dos sentimentos. Existem pessoas que precisam aprender a perdoar. Existem pessoas que precisam renovar a sua mentalidade de pobreza e ter uma mentalidade de prosperidade. Existem pessoas que têm que cortar o cordão umbilical da sua família. Você tem que entender que, apesar de seus pais terem sido fundamentais no seu crescimento, Deus quer que você vá além do que eles foram. Não é pecado prosperar, não é pecado ir além, não é pecado você ir adiante, não é pecado você avançar. Pelo contrário, Deus tem prazer na tua prosperidade, Deus tem prazer no teu avanço, Deus tem prazer no teu crescimento, Deus tem prazer na felicidade da tua família, Deus tem prazer na felicidade da tua casa, dos teus filhos, dos teus negócios. Não deixe que o diabo te aprisione com mentiras. Hoje você pode ser liberto disso. Hoje você pode ter sua vida transformada e a partir de 2019 um novo rumo sendo traçado para você e para sua casa. Eu profetizo que os seus filhos irão a lugares que você nunca imaginou. Eu profetizo que você irá a lugares que você nunca imaginou. Tudo isso pelo poder da graça do Senhor Jesus. Não é pecado avançar. Não é pecado prosperar. Você lembrou de lugares que você precisa de libertação? Espírito Santo, nos faça lembrar de lugares que precisamos de libertação. Faça-nos recordar de lugares que estão aprisionados. E por serem muitas das vezes lugares de dor, estão abandonados, nós não queremos nem pensar nesses lugares. Mas nos conduza, Senhor, nos teus braços de amor, para esses lugares, não para que a gente sofra, mas para que a gente seja libertos e liberados dessas cadeias que o inimigo tem colocado em nossas mentes. Nós cremos que 2019 é um ano de transformação e nós recebemos pela fé essa transformação. Nós recebemos pela fé essa transformação. Eu profetizo cura, libertação em todas as áreas. Pai, tudo aquilo que o diabo fez nessa noite será desfeito, porque para isso se manifestou o Filho de Deus, para desfazer as obras do diabo. Em nome de Jesus, Pai. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Nós profetizamos cadeias quebradas nesse momento. Profetizamos novos rumos sendo traçados, novos caminhos sendo traçados. Libera cura, Senhor, libera libertação, libera transformação de mente, metanoia, e que novos sonhos venham brotar, Senhor, nesse ano de 2019, e que possamos alcançar lugares que nunca mais, ou que nunca ousamos sonhar e alcançar. Em nome de Jesus, é que eu te peço e já te agradeço. Amém. Você pode dar um lindo aplauso ao Senhor?